amateur de combat, bienvenue sur l'Olympe. Aujourd'hui, on se retrouve dans la favela de Tatucara, dans l'état du Paraná au Brésil, pour un projet qui me tient beaucoup à cœur. On a été invité ici par l'équipe du projet social On Lugar au Chão, qui est une équipe en fait qui dispense des cours de jiu-jitsu brésilien aux enfants de la favela. On va suivre l'évolution des jeunes, des enfants qui vont de 6, 7 ans à 15, 16 ans et qui vont participer à un championnat d'ici 2 mois. Donc nous allons suivre leur quotidien, leur évolution, leur entraînement et ses apports jusqu'à ce championnat. On va voir en détail le quotidien en fait d'un club brésilien, d'un club de sport de combat, comme on en a nous en France, et voir un petit peu quelles peuvent être les différences, mais surtout, le plus important, quels sont les apports et quelles sont les importances de ce genre de pratique au niveau de l'enfance, que ce soit corporel, au niveau également de la confiance. On est vraiment fiers sur l'Olympe de pouvoir vous présenter ce genre de projet, donc on espère qu'il sera suivi. Et puis, si des clubs français sont également prompts à nous suivre dans ce genre d'aventure, évidemment, merci à vous, merci de nous suivre, et puis je vous souhaite un bon visionnage. Tatucuara, un village comme il y en a plein ici au Brésil. À 2 heures en bus de la capitale de l'État, Curitiba, ici les enfants sont nombreux, ils sont sportifs. C'est là que se sont installés le projet On Lugar ao Chão et le coach du club du Guarda Jiu-Jitsu pour lancer leur projet social. O projeto, na verdade, foi uma iniciativa do meu professor, né, que já não está conosco mais, saudoso professor Rafael Caran, dando aulas de jiu-jitsu gratuitamente, oportunidade para as crianças, né, tirando daquele perigo das ruas. Vivemos num país bastante violento, com bastante índice de criminalidade, drogas, né? Então, através do jiu-jitsu, ele foi trazendo mais inclusão social, né? E hoje, né, eu tenho o privilégio de continuar, né, esse legado que ele nos deixou. Do que você mais gosta da ONG? Capoeira, jiu-jitsu, meditação, matemática, desenho. É 100% por doações, né? Todo o nosso trabalho é voluntário, então a gente não recebe nenhuma remuneração para isso, né? Então os tatames lá são doados. O maior desafio nosso hoje é essa parte financeira, né? Tudo que a gente desenvolve lá é bem-vindo e toda a junta também é bem-vinda também. Precisamos muito, por sinal. Le jiu-jitsu brésilien est un des sports nationaux au Brésil. Sport de combat n'impliquant pas de frappe, il commence debout mais se déroule principalement au sol et en kimono. Pour vaincre, le combattant doit soumettre son adversaire via un étranglement ou une des nombreuses clés articulaires de son arsenal de jiu-jitsu. Ce sport s'est fait grandement connaître grâce à sa domination dans les arts martiaux mixtes, le MMA, dans les années 90, mais il a été créé au Brésil par la famille Gracie en 1920. Jiu-jitsu, além de uma arte marcial, é o meu estilo de vida, né? O jiu-jitsu foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida hoje. Mudou a vida de vários amigos meus. Jiu-jitsu já faz parte da minha vida, já é. Pra mim é um esporte muito maravilhoso que relaxa a mente e o corpo. E é uma sensação muito boa. Eu achei jiu-jitsu muito legal pra minha vida. Mudou as coisas da minha vida porque eu posso me defender, ataque também. Uma criança que pratica jiu-jitsu, são muito mais fortes. Muitas crianças ficam a maior parte do seu tempo no celular, computador em casa, não faz uma atividade física, não joga um futebol. Alguns problemas não só de mente, psíquicos, como também problemas físicos, crianças obesas também, né? Então, uma criança que treina, que pratica atividade física, ela é bem diferente, né? Não só na questão física, e mental também. Então o jiu-jitsu te dá esse foco mental, te direciona, né? Para você. Tem não só ensinar a luta, a técnica, né? Valores também, né? Coragem, respeito, disciplina, né? Às vezes, mesmo você sem vontade, eu vejo que eles não faltam lá nenhuma aula, estão ali pela disciplina, porque estão ali, são acostumados a estar ali naquele lugar, naquele momento, para ter uma aula, para... Às vezes chega cansado do treino, ou mesmo muita vontade, mas sai revigorado, né? Então, o jiu-jitsu, ele tem esse poder aí, terapêutico também de revigorar as nossas forças. Como digo sempre para a criança dos projetos, eles podem fazer o que eles quiserem na vida, né? Qualquer profissão, advogado, médico, policial, segurança, enfermeiro, né? E se conseguirem conciliar isso com o jiu-jitsu, eles vão ter mais vontade, né? Vai ajudar ele a alcançar os sonhos deles, né? Independente de qualquer profissão. Então,
jiu-jitsu seria, eu falo para eles sempre, que é a base para eles correr detrás dos seus sonhos, né? J'ai choisi de donner à la version française de la série le nom de Projet Zobonx, en référence au combattant brésilien Charles Zobonx, qui malgré son parcours très difficile, a réussi à s'élever parmi les meilleurs du monde grâce à un professeur de jiu-jitsu brésilien qui lui avait tendu la main lorsqu'il était petit. Aujourd'hui, c'est aux jeunes de Tatuquara de saisir la main qui leur est tendue pour arriver au plus haut de leurs objectifs sportifs comme personnels. São 20 crianças, na verdade, para lutar no Paranaense de Jiu-Jitsu. Dia 16 agora de julho agora.